Peixão, Matheus! Matheus, pescador bom! Peixão tá vendo, Matheus. Vem aqui. Aqui. Grande. Aqui, come on. Isso é tough fish. Quer ficar lá? Quer. Who's that? Coming around. Oh, Matheus, tá cansado. Ô, oh, amigo. Ajuda. Matheus, tá cansado. Ajuda. Ajuda o Matheus que tá cansado. Piraíba, Piraíba, Piraíba. Bela Piraíba, Matheus. Esse que é o tubarão. All right. Belo, Matheus. That's what we've been looking for. Agora, pescador, hein? Matheus, ó. Oh, Matheus, olha. The river shark. Pegou um grande aí, Matheus? Ah, mais ou menos. Wrap that thing around your wrist. That's a decent fish. Oh yeah. There we go, what's that? Show? Agora não pode molhar a cama, senão onde vai deixar? Aqui, hein? Eu! É grande. Eu! Não é de 40 quilos, mas é grande. Nossa, é grande. É grande. Like the boat. Vocês querem usar aqui onde eu tô, é? Não, nós põe aqui, pode ficar. Fala, bichão. Grande. Quero que o barco vire. E aí, trabalho, isso.
Mas é cachorra, né? Tá bom. Let's grab him. Whoa. He's not happy. Ele não feliz. Tá brava, né? É, mais ou menos. Bom, né, Matheus? Thank you.
É, Matheus. Agora sim, hein? Boa, Matheus! Victory!